Travesseiro solto, a roupa pelo chão, os braços que se abraçam, boca que murmura, palavra de amor, enquanto me procuro. Bom dia, queridos. Ai, tô até com as pernas fracas. Ui, agora que eu senti bem a fraqueza nas pernas, gente. Ai, bota aqui as coisas. Ah, gente, olha. Ô, meu Santo Antônio. Hoje é dia de Santo Antônio. Eu quero agradecer, Santo Antônio, meu querido. Santo casamenteiro, né? Que dia importante. Que noite especial, Santo Antônio. Muito obrigada, tá, querido? Aham, ó, já começou fazendo milagre o Santo Antônio. Hoje de manhã o Tibério já saiu cedinho da cama. Diz que ia pegar um serviço, saiu todo animado, botou a máscara dele cantando, né? Ai, que coisa, né? É só dar água pro cavalo. Dá água pro cavalo que o cavalo fica todo bobinho. Ai, sai dando coice. Não é, gente? Não é assim? Ai, ai, olha. Sábado vai... diferente, vai ser um sábado bem gostoso para nós tudo, né? Dia de Santo Antônio, não adianta pedir, como eu já falei, que o Santo Antônio hoje tá com os ouvidos fechados para atender pedidos aí para quem quiser casar. Ele não está promovendo encontros, tá? Quem já arrumou a sua cara à metade, né? Como se diz, a tampa da panela, né? A metade da laranja, aquelas coisaradas todas, aí sim... pode, né, tocar, mas pra conseguir mesmo não dá. Não dá porque não tem condições, né? Eita, que essa mãe já... O galo velho, ai, meu Deus, dava até esporada. Olha, vou te contar uma coisa, hein? Meu Deus, tem que saber onde é que é do rapaz. Me esqueci até do rapaz. Será que a Gorete já mandou alguma coisa, meu Deus? Ai, esqueci do mundo. É, o mundo parece... sabe aquela no dia em que a terra parou? Oh, oh. No dia em que a terra parou. Nós tava assim. Ah, foi. O quê? Ô, Gorete! O rapaz não aí, como é que foi, nega? Mas levantei agora. Tô feliz, tô, Gorete. Tô bem feliz, querida. Fui. Dormimos bem, graças a Deus, é? Depois te conto tudo como é que foi direitinho. Agora não posso te contar, tá bom? Tá, depois eu te conto, meu Deus do céu, Gorete, não vas acreditar, meu Deus. Tô até tolo até agora, minha Nossa Senhora. As pernas fraca. Tá bom, querida? Tá, manda o rapaz pra casa, tá, nega? Ó, tô te devendo umas essa, tá? Bota na conta. A hora que tu quiseres, ou fica a tua iguria pra ti, tá? Tá bom. Beijo pra ti. Beijo, um bom dia. Que Santo Antônio te abençoe. Amém. Tchau, linda. Tchau. Beijo, tchau, querida. Tchau. Ai, hoje eu tô doce que é o mel. Tô tão doce. Agora fiquei doce. Agora eu fiquei doce. Hoje é o dia todo assim, ó. Agora eu fiquei doce igual caramelo. Eco! Hoje vai ser uma doçura só. Um ótimo sábado pra vocês. Ai, como a gente fica tola, né, meu Deus? Toda bobinha. Como é que eu tô? Olha, eu vou fazer uma faxina que eu ganho mais. É hoje que a giripoca vai piar. Aliás, já piou.